Visão de Mercado com Rogério Cabral. Oferecimento Village Marcas e Patentes, a marca que registra. Seja um franqueado da Brasil Smiles, a maior rede de clínicas odontológicas do país. Breda Sistemas, tecnologia a serviço de sua empresa. Unimed Marília, cuidar de você, esse é o plano. Univem, Centro Universitário Eurípides de Marília. Colégio Cristo Rei, construindo futuros. E Produtiva, plataforma para agendamento inteligente, serviço inteligente, satisfação e fidelidade do seu cliente. Hércules, a força do leite. Faça delícias com produtos Cacau Foods. Assim, Associação Comercial e Industrial de Marília. DDC Comunicação, uma grande agência com uma boa história. JDP Telecom, transforme seu telhado numa usina solar. Tecnoplus, mais tecnologia para a sua vida. E fique agora com o quadro Organizações que Aprendem. É com você, Ronaldo. Organizações que aprendem. Oferecimento: Posto Monte Cristo de Marília e em Jafa. Alves Hotel, sinta-se em casa. Olá, nesta semana falaremos sobre o processo de aceleração das startups. Participar deste processo é uma das formas da startup decolar e entrar no mercado. Para isso, tem que seguir algumas regras e não perder o prazo de inscrição. Cada aceleradora tem um processo e algumas fazem a chamada por ano. Esses editais são amplamente distribuídos no mercado. Um ponto importante é que o empreendedor deve conhecer a aceleradora para a qual está se candidatando, pois cada uma tem um foco, por exemplo, RH, marketing ou finanças. Sendo assim, ela seleciona startups com soluções voltadas para a área. Uma reunião de avaliação da aceleradora é um papo onde vamos entender o quanto esses empreendedores estão aptos a dar continuidade àquele projeto, quanto eles conhecem do negócio e quais as dificuldades que tiveram para chegar até aquele momento. Uma excelente semana a todos e bons negócios! Organizações que aprendem. Oferecimento: Posto Monte Cristo de Marília e em Jafa. Alves Hotel, sinta-se em casa. Jovem empresário conquista mercado com ideia inovadora. A seguir, no quadro Marcas e Patentes. Pela aceitação do produto no mercado, foi mais fácil do que você começar uma empresa com um produto que não existe e talvez não tenha tanta boa aceitação no mercado. Visão de Mercado com Rogério Cabral. Oferecimento Village Marcas e Patentes, a marca que registra. Seja um franqueado da Brasil Smiles, a maior rede de clínicas odontológicas do país. Breda Sistemas, tecnologia a serviço de sua empresa. Unimed Marília, cuidar de você, esse é o plano. Univem, Centro Universitário Eurípides de Marília. Colégio Cristo Rei, construindo futuros. E Produtiva, plataforma para agendamento inteligente, serviço inteligente, satisfação e fidelidade do seu cliente. Hércules, a força do leite. Faça delícias com produtos Cacau Foods. Assim, Associação Comercial e Industrial de Marília. DDC Comunicação, uma grande agência com uma boa história. JDP Telecom, transforme seu telhado numa usina solar. Tecnoplus, mais tecnologia para a sua vida.